Acho que a gente gravou dois vezes, né? Foi uma estratégia de marketing, né? Na verdade. Dois vezes. Ela pediu para gravar a segunda. Ela que pediu. Porque, na verdade, o show, a duração do show foi como 3 horas, né? Ou mais. Um show de cansar a carcaça. Teve hora que caiu o violão, mas teve uma hora que parou tudo, não sei se vocês lembram. O telão parou também uma hora, não teve? O telão parou, aí nós paramos tudo. Mas ficamos esperando. A banda tem que falar... Mas você que acha? A banda tem que falar a verdade ou não? A banda comprou. Depende da verdade. Depende de que verdade foi, né? Tem alguns diplomatas que você não fala. Fala primeiro para mim, diplomata. Não vamos falar nada, não vamos falar desse assunto. Me ajuda, Fábio. Fábio, me ajuda que eu te ajudo. Eu, Fábio, nunca utilizei teleprompter, não? Nunca. Eu lembro 500 LEDs. Ah, sim. O tempo. Mas então, é mago. Por isso eu dividi, a banda comprou um teleprompter. Sim. Mas ninguém falou que o cameraman, um dos caras, não, que estava trabalhando... Esse cara, se eu pego ele, meu amigo. A primeira música, com o pé, ele... Rebentou o cabo de, sei lá, 15 metros de HDMI, custou então, uma grana. Então, estava novo e a banda nunca utilizou. Não, e depois ele pisou a primeira música quebrou completo o teleprompter. Ele pisou na minha pedaleira, no meio da música o baixo parou também. Tive que parar a música. Não, eu tava fazendo, eu acho que foi alguma coisa na War Horns, alguma coisa que eu toco ali no surdo, e ele bateu com a câmera no meu cotovelo, eu tocando, no meio do show. Eu falei, ah, legal. Bom, ajuda, top, né? Top. Imagina. É. Eu pensei, a primeira vez em vida, minha vida, que posso utilizar um teleprompter. Se está uma música que não lembro, alguma palavra, posso ver. Primeira música, o cameraman quebra tudo. Perfeito. Sim. Aí você pega o cara e mais. O nego contratou os trapalhões para ser a galera que tava filmando. Era Didi Mocó, Mussum da Cacel. Só que Cicel. É. Como é que é aquele cara que era fortinho também, aquele outro loiro? Como é que chamava? Como é que era o nome? Porra, qual o nome do cara, velho? Vamos ver mais uma? Vamos ver música? Vamos ver mais uma música.